again! I'm so bored! Somebody help me! Boa noite, Azar. Lisboa, 2010. Uma cidade assolada por bosta corporativa, onde não se passa nada. Existe um homem, um super-herói, um mutante transcendente subterrâneo que defende a cultura do esgoto. Ele é... Krusty the Clown! Desobediência geral, artigo 19, Pussy All Tripa, estado de sítio, Casa de Lafões, 8 de maio, 4 e meia da tarde, por apenas 4 euros, aparece ou apodrece. Para todos os interessados, vai ser também o lançamento da Zina Narcopunk, Guerra das Mentalidades. Jesus Christ!